sozinho, no cais deserto, a esta manhã de verão, olho para o lado da barra, olho para o indefinido, olho e contento-me ver, pequeno, negro e claro, um paquete entrando. Vem muito longe, nítido, clássico, à sua maneira. Deixa no ar distante atrás de si a orla vã do seu fumo. Vem entrando e amanhã entra com ele no rio, aqui e acolá, acorda a vida marítima. Erguem-se velas, avançam rebocadores, surgem barcos pequenos detrás dos navios que estão no porto. Há uma vaga brisa. Mas a minha alma está com o que vejo menos, com o paquete que entra, porque ele está com a distância, com a manhã, com o sentido marítimo desta hora, com a doçura dolorosa que sobe em mim como uma náusea, como um começar a enjoar, mas no espírito. Olho de longe o paquete com uma grande independência de alma e dentro de mim o volante começa a girar lentamente.